Pois é, pessoal, essa aqui é a nossa tentativa, né, de continuar usando a área. A área aqui do SAF 2, antes das árvores, né, crescerem e fecharem. Abrir aqui essas linhas, né, na entrelinha das árvores. A gente percebe que tem muita luz ainda, tá aqui agora nas 11 da manhã, mais ou menos, então esse sol vai ficar por aqui aí até umas 3 da tarde, 2, 3 da tarde a gente vai ter sol. Ali tem outra linha também. Então, como a gente está tendo aqui essa molhação, né, uma pequena molha aqui de salvamento, eu vou aproveitar e já vou inserir comida aqui, né? Que as árvores ainda estão chegando, as nossas frutíferas, madeireiras vão demorar um pouco ainda para chegar. Ah, inclusive eu vou fazer manejo esses dias aqui também, para, né, sempre colocar o sistema para cima. Os feijões de porco estão saindo já, olha aí. Já saíram, na verdade. Ficou um ou outro pé, mas eu já vou tirar eles. E aí a gente vai agora tentar produzir algum alimento aqui ainda, né? Lembrando que eu já fiz aqui a roça de milho, feijão, já colhi aqui algumas abóboras, já colhi quiabo, foi a nossa placenta. Só que como a gente está com área e está com essa água, então resolvi fazer esse teste, ver como é que vai ser o desenvolvimento, se as árvores vão atrapalhar as nossas linhas ou se as nossas linhas aqui vai dar alguma interferência no desenvolvimento das árvores. A gente está entrando aí no nosso período chuvoso e então a gente quer aproveitar o máximo da área para estar sempre produzindo, né? Que a gente quer regenerar, mas a produzir comida dá o ânimo, né? Para a gente continuar fazendo. Beleza, pessoal? É isso aí. Fiquem por aí, que a gente está trabalhando também já lá em cima, né? Vamos fazer nossos plantios de inverno aí, nossa roça, ao mesmo tempo que a gente vai subir com as árvores com o nosso processo de regeneração também. Beleza, pessoal? Forte abraço e até breve.